esse vídeo é para você que pretende trabalhar com foice e você ainda não tem aquela coragem, não tem experiência. De repente você foi convidado para fazer uma limpeza num terreno e você gostaria muito de poder fazer esse trabalho, não é? Acabou perdendo porque você não tinha uma noção básica. Nesse vídeo a gente vai trazer umas orientações que você pode estar seguindo no trabalho com foice, beleza? Fica com a gente até o final, que todas as dicas são muito importantes. Vem com a gente no vídeo. A primeira dica que a gente traz para você é você ter as suas foices sempre bem afiadas, certo? Isso vai ajudar no seu trabalho com ela, porque quando a foice está muito cega, você precisa colocar mais força. Isso vai trazer para você um desgaste físico e também pode estar causando acidentes aí por conta dessa força excessiva que você está usando, beleza? Olha só, a gente tem aqui dois modelos de foice, certo? São duas foices diferentes, de tamanhos diferentes. Só essa foice aqui ela é conhecida como foice de roça, certo? Ela é um pouco mais fininha, mais leve e até mais fácil de afiar também. E você trabalha com ela naquela vegetação mais fina, certo? E aí você produz um pouco melhor, ok? Mas se você for trabalhar com a mata maior, com galhos mais grossos, você vai precisar de uma foice como essa. Nesse vídeo a gente vai falar da foice roçadeira. Depois a gente mostra para você sobre a foice de broca, que é essa daqui. E é mais utilizada para matas mais grossas. Inclusive ela até é mais pesada. E se você quiser um vídeo dessa foice, deixa aqui nos comentários que a gente vai fazer um vídeo falando como você utiliza essa foice aqui. Tá bom? Nesse vídeo a gente vai mostrar como você vai utilizar a foice roçadeira. E a gente vai agora ali para aquela mata, para trazer para você essas dicas de como você vai fazer o roço com essa foice. Vamos nessa. Vamos lá, pessoal. Cortar um mato ali. Nesse uso da foice, a gente vai estar mostrando para você como você vai ter esses cuidados, vai trabalhar e fazer o possível para evitar acidentes e ter aí um bom resultado. Ok, pessoal? Vamos nessa. As dicas que a gente vai trazer para você aqui, que quando o mato está assim, baixinho, ou galhos finos, você pode fazer o corte nessa direção aqui, ó, certo? Sempre nessa direção. Você jamais vai fazer cortes assim para que essa foice venha na direção da sua perna. Não utilize os cortes assim, certo? Sempre em cruz para fora, ok? Desse jeito aqui que a gente está demonstrando para você. Se você cortar assim na meia altura também, não é muito legal. Eu vou mostrar para você por quê. Vem aqui. A gente começa dessa seguinte forma, cortando nessa direção. Para matos mais baixinhos assim, você pode até usar isso aqui, ó. Pode utilizar dessa forma aqui, sempre segurando com as duas mãos. Para você ter um apoio na foice e ela não escapulir da sua mão, ok, pessoal? Se você utilizar a luva, é mais perigoso ainda ela escorregar da sua mão, porque você não vai ter o contato necessário aqui com o cabo, uma firmeza no apoio. Agora eu vou mostrar aqui, ó, sempre em cruz. Aí você vai cortando e vai abrindo o caminho. Você já vê aí como você faz para abrir o seu caminho, certo? Para começar a entrar na mata. E aí dentro dessa mata você já vai trabalhando de dentro para fora. A gente está aqui diante de uma moita, certo? E ela tem galhos em várias direções. Aqui você não vai cortar dessa forma aqui. Porque é o seguinte, quando você bate aqui, o galho, ele
dá um rebote. E aí você pode estar causando um acidente ou até mesmo quebrando a sua foice, se esse galho for muito grosso, certo? Aqui sim você vai cortar na diagonal um pouco mais fechada, um pouco mais para baixo, mas sempre tentando evitar a linha das suas pernas e apoiando bem o cabo para você não soltar a foice. E com relação a essa curva aqui vai ajudar se caso seja necessário bater no chão, não tem problema. Você vai cortar com essa parte aqui da foice, não é com isso aqui. Isso aqui vai servir mais para você puxar uma rama, mas o corte tem que ser nesse meio aqui, ó. Esse meio aqui é o que vai cortar, que é a parte mais pesada da foice. Isso aqui é para bater no chão, se necessário, ok? Aí você utiliza, assim, um corte em diagonal. Vou ficar aqui perto de vocês para mostrar melhor, assim, ó. Ok, pessoal? Jamais você corte assim. Você vai cortar nessa direção aqui, ó, fazendo uma gaita, certo? Esse corte é o corte ideal que você deve fazer. Jamais corte assim, ó. Veja que o galho quebra. Se o galho fosse mais grosso, ele poderia tirar a foice da sua mão, porque dessa forma pode causar mais acidente. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para você como é que você vai trabalhar com algumas ramas mais grossas, onde você vai ter que ter alguns cuidados com o que tem ao redor dessa moita. Ok, pessoal? Vamos limpar aqui. Acompanha a gente aí. Sempre nessa direção, evitando os seus pés. Uma forma também de você ter um corte mais preciso na hora de usar a foice é você mirar aqui o local que você quer cortar, certo? E aí você vai ter aí uma pontaria um pouco melhor e um corte preciso. Com uma única batida você consegue cortar um galho um pouco mais grosso. Você bate aqui e pronto. Olha só, mais uma demonstração aqui, ó. Esse aqui, por exemplo, vou limpar aqui para ficar melhor. Aqui, pessoal, você não deve bater assim, ó. O que vai acontecer, ó? Ele dá um rebote. Mas se você cortar ele na diagonal, aí sim você tem um corte mais preciso. Vou mostrar para você um mato um pouco mais alto. Vem com a gente. Isso aqui é uma moita um pouco mais alta, certo? E a gente vai dar mais uma dica para você. Quando você está trabalhando numa mata mais fechada, você deve limpar aquela vegetação mais fina primeiro, para em seguida você cortar a mata mais grossa, a madeira mais grossa, limpando sempre o que tem ao redor, certo? Para que quando você for bater, um exemplo aqui, ó. Quando você for bater, você não se enroscar em outro galho aqui, certo? E aí, à medida que você se enroscar, você mirou aqui, aí na hora de bater você se atrapalha um pouco aqui. Aqui, por exemplo, se você deixar esse mato aqui, ele vai atrapalhar na hora que você for bater aqui, certo? Olha só. Tudo isso aqui atrapalha você trabalhar. E aí pode causar um acidente se a sua foice bater aqui. Seja na parte alta ou na parte lateral, você deve sempre limpar aqui. Olha só, já deu uma melhorada aqui, certo? E aí eu quero chegar naquele galho de dentro. Eu vou tirar esses laterais aqui. Sempre cortando aqui, segurando com as duas mãos. Se possível, você já mira logo aqui. Pronto. Olha só. Vai limpando. Você vai limpando toda
limpa toda essa galheira aqui, galhos finos aqui, ó. Faz essa limpeza aqui, ó. Aí você já tem um acesso melhor para fazer os seus cortes aqui. Agora já fica bem mais fácil, né? Você mira aqui na área, altura que você quer cortar e acerta num golpe só. Evite os nós da madeira, certo? Para você não ter aquele impacto na hora que você bater na madeira. Olha só, sempre na mesma posição. Aqui do mesmo jeito, ó. Aqui também. Depois aqui você vai só diminuindo. Olha só, você já tem uma madeira para fazer fogo. Se você foi convidado aí para fazer um trabalho e você chegou no quintal da pessoa, no terreno, você chegou no terreno da pessoa que chamou para você trabalhar, você se depara com uma mata fechada assim. São apenas alguns arbustos, é mato realmente, mas você precisa começar. Você vai começar a deitar esse mato aqui, né? Para você começar a entrar e de lá você vai abrindo o espaço onde você está limpando, certo? Aqui, por exemplo, você vai utilizar a mesma forma que a gente mostrou aqui, sempre em diagonal. Pode observar que o gancho da foice ele já serve para ajudar você a pegar algumas coisas longe, e aí já corta também. Depois que você faz uma limpeza aqui na parte alta, para você não se enroscar com a foice, porque ela tem esse gancho aqui, você começa a bater o mato nessa direção, diagonal e para baixo, certo? Diagonal e para baixo. Põe um pouco mais de força, abre mais a tacada. Você vai abrindo aqui. Tem muita rama, certo? É bom ter muito cuidado com esse espaço que você precisa para poder se trabalhar melhor. Vai limpando para você ter um ângulo de trabalho que lhe favoreça, certo? Tudo que tiver ao redor você vai tirando para você não ter perigo de se acidentar. Olha isso, pessoal. A foice bateu aqui, ó. E isso aqui eu queria demonstrar para você que é um cuidado que você precisa ter. Sempre limpar a parte alta primeiro, antes de você descer aqui. Certo? Você vai fazer isso aqui. Limpando de cima para baixo. Thank you.
Bom, pessoal, lembrando sempre de limpar a região onde você vai trabalhar, principalmente a parte alta, para a sua foice não enganchar. E para você que está acompanhando o nosso vídeo até aqui, eu tenho mais uma dica para você, um cuidado que você deve ter quando você for cortar, galhos mais altos, para você saber fazer a batida certa e também saber frear essa batida. Vem aqui que eu vou te mostrar. Olha aqui, pessoal. Um galho dessa altura. Aqui, para você não sair batendo e a foice descer com muita força, você vai ter que saber fazer a batida e ao mesmo tempo voltar para ela frear esse curso que você faz aqui. Para ela frear esse curso, você limpa aqui uma parte do galho que você quer bater, para a foice não enganchar. Você faz uma limpeza, certo? Dos galhos que estão ao redor aqui do que você pretende cortar. E aí, fazendo isso, você tem um corte mais preciso e um ângulo melhor para você bater a foice, certo? Para essa foice não passar direto e bater aqui na cerca ou na sua perna, em casos de galhos mais altos, você vai dar essa freada na foice e, de preferência, você vai apontar onde é que você quer cortar. Veja só. Feito isso, mais uma vez, essa freada é justamente para ela não passar direto e evitar um acidente aí com você. Certo, pessoal? Mais uma vez aqui, só para finalizar, esse mais alto aqui. Lembrando de cortar sempre na diagonal para fora. E você vai fazer dessa forma. Importante a proteção na cabeça, pessoal. Beleza? Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado, tenha tirado aí muitas dúvidas sobre o uso da roçadeira, o uso de foice, como cortar o mato, que posição você deve bater a foice no mato. E se esse vídeo te ajudou, olha só, deixa só um joinha pra gente aqui. Comenta aqui embaixo alguma dúvida que você ficou. Vai ser um prazer a gente estar respondendo você aqui. Tá certo? Se inscreve aqui no canal para você não perder as dicas que a gente traz nos nossos vídeos aqui no canal Cantinho na Roça. Um forte abraço para você e até o próximo vídeo.